Ora, bom, isso é para provar que a falácia juntada na mídia ao longo de tantos anos é uma grande mentira, uma incongruência. Não estaria o bloco de lucros aqui na frente se nós fôssemos o causador do aumento do IPAR. Eles sabem disso, não somos nós o aumento. Assim, resta comprovado através do relatório do Ministério Público, que é o patrão. Yeah.